Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? Os versos de hoje estão no livro de Salmos, capítulo 25, versos 8 e 9. Bom e reto é o Senhor, por isso aponta o caminho aos pecadores, guia os humildes na justiça e ensina aos mansos o seu caminho. Essa é uma extraordinária declaração a respeito do que Deus faz e a quem Ele faz. Primeiro, Davi diz que Deus aponta o caminho aos pecadores. O que isso significa? Significa que, se quisermos, não precisamos errar. Mesmo Deus sendo perfeito, Ele olha para nós, pecadores, e sempre nos aponta o melhor caminho. Quantas vezes nos desesperamos porque, em meio às nossas decisões erradas, erramos o caminho e, como consequências, acumulamos prejuízos incalculáveis em nossa vida. Sofremos pelas escolhas erradas que fazemos. Porém, Davi nos diz que, se quisermos avançar de maneira segura, precisamos pedir a Deus para que Ele nos aponte o caminho. Isso nos dará segurança profissional, acadêmica, familiar, relacional, emocional, financeira e espiritual. Alguns, como diz o ditado popular, quebram a cara. Não é porque lhe falta inteligência. O que lhes falta é a sabedoria, e isso só Deus pode conceder. Então peça hoje essa sabedoria ao Senhor, e você vai conseguir enxergar os caminhos maravilhosos de bênçãos que o Senhor está apontando para a sua vida hoje. Davi também diz que Deus guia os humildes. Guiar é diferente de apontar. Deus aponta o caminho para todos, mas só guia aqueles que com humildade reconhecem a sua soberania e reconhecem que os seus caminhos são melhores e superiores aos seus. Eu sempre digo que a chance de errar é zero quando permitimos Deus guiar as nossas decisões. É por isso que Davi diz que Deus guia os humildes na justiça, ou seja, Ele dá aos humildes uma correta avaliação da verdade, do dever e do modo correto de viver. Você quer ser feliz em seu casamento? Você quer ser feliz em sua vida acadêmica e profissional? Seja humilde e deixe Deus guiar o seu casamento, deixe Ele guiar os seus negócios, deixe Ele guiar o seu namoro, deixe Ele guiar as suas emoções. Você pode estar pensando: Pastor Brenha, eu até quero fazer isso, mas não sei como posso fazer. Eu não vou dar hoje a você nenhuma fórmula mágica. Apenas vou lhe dizer a terceira coisa que Deus pode fazer por você. Davi diz que Deus ensina o caminho aos mansos. Os seus caminhos estão muito claros na Bíblia. Se você quer saber o que Deus pensa a respeito de tudo que envolve a sua vida, abra o manual mais completo que Deus deixou para a humanidade, a Bíblia. Nesse livro você encontra todas as respostas para qualquer situação da tua vida. Através desse livro, Deus vai apontar o caminho, guiar os humildes e ensinar os mansos. Talvez você esteja buscando essa direção nos livros de autoajuda ou esteja bebendo de outras fontes. Porém, a verdadeira segurança você só encontrará na palavra do Senhor. Eu quero desafiar você hoje a buscar, com humildade, conhecer melhor aquele que aponta, guia e ensina. Eu quero orar por você. Feche os seus olhos. Querido Deus e Pai, obrigado porque o Senhor nos ensina, o Senhor nos guia, o Senhor nos mostra o caminho, o Senhor nos orienta. E nesse dia o que queremos, Pai, é essa orientação. Nós não queremos errar. Queremos tomar as melhores decisões, queremos acertar, queremos encontrar os melhores caminhos em nossa vida. Então, Pai, tome a nossa vida nas Tuas mãos, abençoa-nos. Nós nos entregamos em Tuas mãos e o fazemos certos da Tua direção, da Tua guia e da Tua orientação. É o que Te pedimos e Te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Peço a você para continuar confiando nesse Deus. Ele é extraordinário. Que a tua vida esteja completamente nas mãos do Senhor nesse dia. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, compartilhe essa mensagem, deixe abaixo aí os seus pedidos e nós vamos juntos orar pela orientação e pela guia de Deus na tua vida. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e até o nosso próximo momento, se Deus assim o permitir.
Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.